Eu nunca vi um justo mendigar um pão, nem sua descendência perecer. Deus sempre tem um escape em suas mãos. Deus sempre tem resposta ao que crê. Preciso aprender a confiar em Deus. Vitória só se alcança pela fé. Deus sempre tem uma saída. A vitória é minha, só me resta crer. O que não vejo com os meus olhos naturais, minha fé vai me dar força pra enxergar. Essa canção, ela fala, foi uma canção que falou muito ao meu coração, porque é algo que nós temos vivido nos últimos dias. Muitas vezes nós deixamos de confiar em Deus, nas nossas decisões, talvez em certas situações das nossas vidas.
Mas essa canção ela fala muito ao meu coração por isso. Porque o que Deus quer de nós, o que Deus está falando para você, que a última resposta é dele sobre a tua vida, sobre o teu respeito. O Senhor nos convida a confiar nele, a realmente entregar os nossos corações nas mãos dele. E eu tenho ouvido muito essa canção nos últimos dias, falando: Deus, eu quero aprender a confiar no Senhor de novo. Porque eu sei que a última resposta vem do Senhor e não vem de homens. A última resposta vem de Deus ao teu favor, não vem de homens. Muitas vezes nós confiamos naquilo que nós estamos vendo com os nossos olhos. Muitas vezes confiamos naquilo que as pessoas falam com a gente. Mas o que o Senhor quer, Ele quer um coração contrito, um coração como uma criança que depende do seu pai. Eu quero convidar você a cantar esse refrão, falando: Deus, me ensina a confiar no Senhor verdadeiramente. Me ensina a entregar os meus caminhos para o Senhor, as minhas decisões, os meus anseios, os meus sonhos, os meus projetos. Que o Senhor quer de mim, que o Senhor quer de você, que nós descansamos nele e confiamos nele. Eu vou descansar, pois já entreguei meu amanhã. A última palavra vem de Deus. Última resposta vem de Deus. Deus, eu vou descansar, pois já entreguei meu amanhã nas mãos de Deus. A última palavra vem de Deus. Resposta vem de Deus, de Deus, de Deus. Eu quero convidar você essa noite que está aqui nesse lugar e veio com seu coração ansioso, inquieto, perturbado, veio com o coração totalmente poluído, com tantas vozes negativas, com tantas palavras de desesperança, com tantos pensamentos de incredulidade. Você que essa noite veio a esse lugar pensando que o amanhã não tem jeito e que você chegou ao fim da linha. Você que veio nesse lugar pensando que é difícil demais e que você não tem recursos. Eu tenho uma ótima notícia para lhe dar. A boa notícia é que você ainda continua sem recursos. A boa notícia é que você ainda continua limitada. A boa notícia é que nada mudou lá fora. Mas a boa notícia é que Deus está nesse lugar para trazer descanso à sua vida, para trazer descanso ao seu coração, para trazer paz à sua alma, para fazer de você um vitorioso, uma vitoriosa. Nada mudou lá fora, mas algo está mudando aqui dentro do seu coração. Você está recebendo uma dose extra de força, de ânimo, de coragem, de ousadia, de intrepidez. Você está recebendo aqui energia, vigor. Você está recebendo fé. E eu gostaria que você essa noite se entregasse nos braços do Senhor e ali você descansasse. Eu quero convidar você essa noite que tem algo, algo que você precisa colocar no altar do Senhor, algo que é urgente, algo que não pode esperar mais. Que você sabe que o médico já deu a palavra, de que o empresário já deu a palavra, de que o gerente do banco já deu a palavra, de que a esposa deve ter dado a palavra, mas a última palavra vem de Deus. A última resposta vem de Deus. Você que quer ouvir a última resposta de Deus, eu gostaria que você viesse aqui à frente, eu quero orar com você. Enquanto nós cantamos esse refrão, a palavra de Deus diz no Salmo 37: confia no Senhor e os teus desejos serão estabelecidos. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele de todo o coração. A palavra de Deus diz: descansa no Senhor e não se te indignes por causa do malfeitor. Descansa o teu coração. Você pode confiar
descansar, você pode se entregar essa noite. Vem aqui à frente enquanto cantamos esse refrão. Você quer colocar algo no altar do Senhor essa noite? Vem aproveitar essa oportunidade para colocar o seu amanhã, porque a última resposta vem de Deus. Você queria uma palavra? Alguém deu alguma palavra para você, mas a última resposta vem de Deus. Eu quero ministrar sobre a sua vida. Eu quero ministrar sobre o seu coração, que a última palavra vem de Deus. Vamos declarar: eu vou descansar, pois eu já entreguei o meu amanhã. Entregue, entregue, confie. Eu vou descansar, pois já entreguei meu amanhã nas mãos de Deus. A última palavra vem de Deus. A última resposta vem de Deus. Oh Deus, nós declaramos a Deus. Eu vou descansar, pois já entreguei meu amanhã nas mãos de Deus. A última palavra vem de Deus. A última resposta vem de Deus. De Deus. Senhor, nós estamos diante da sua presença. Nós queremos descansar, Deus, o nosso coração oprimido. Nós queremos descansar a nossa mente inquieta. Quando nos faz deitar no travesseiro e os pensamentos nos atacam. Quando, Deus, tentamos estar com a família e não ficamos com eles porque os nossos pensamentos nos traem. Quando tentamos vir à igreja e não conseguimos descansar porque o nosso coração se acelera, dizendo que existem muitas coisas lá fora errada. Mas, Pai, essa noite, nesse lugar, nós vamos descansar nas mãos do Senhor. Nós vamos descansar esse currículo nas mãos do Senhor. Nós vamos descansar esse diagnóstico médico nas mãos do Senhor. Nós vamos descansar esse marido nas mãos do Senhor. Esse luto nas mãos do Senhor. Essa perda nas mãos do Senhor. Essa ansiedade nas mãos do Senhor. Essa depressão, nós vamos descansar nas mãos do Senhor. As aflições da nossa alma, a inquietude do nosso coração, nós vamos descansar nas mãos do Senhor. E não importa o que o médico tenha dito, não importa o que o banco tenha dito, o que o empresário, o patrão, o funcionário, o marido, a esposa, a professora, a universidade, não importa o que tenham dito para nós, o político, o prefeito, o pastor, não importa o que tenham falado sobre nós ou para nós, a última palavra vem do Senhor. E nós confiamos nessa última palavra, porque o Senhor disse que através da tua palavra o Senhor fez do nada tudo. Através da tua palavra o Senhor disse: haja luz, e as trevas desapareceram. Através da tua palavra o Senhor criou todo o colorido da terra. Através da sua palavra o Senhor fez tudo, tudo do nada. E essa noite nós apresentamos ao Senhor o nosso nada, nós apresentamos o nosso vazio, nós apresentamos a nossa alma e entregamos a ti para descansar, confiar e entregar em paz na sua presença. A última palavra vem do Senhor. O nosso amanhã não está mais em nós, está em ti. E nós confiamos que está em melhor cuidado nas tuas mãos, em nome do Senhor Jesus. Você crê nisso? Você pode aplaudir ao Senhor. Aleluia. Aleluia. Amém. Cumprimente a pessoa que está perto de você e diga: a última palavra vem de Deus. Não desanime. A última palavra vem de Deus, não desanime. Depois você pode voltar para o seu lugar, você pode também se assentar, por favor. Você que nos assiste pela internet, a última palavra vem de Deus, tá bom? Que Deus abençoe profundamente a sua presença conosco online. E você possa convidar mais pessoas aí através das redes sociais para estar conosco assistindo nossas celebrações. Deus abençoe. Depois que você cumprimentou essas pessoas, você pode se assentar, por favor. Que bom ver você aqui essa noite, que alegria tão grande poder encontrar você, a gente poder se ver, a gente poder celebrar, a gente poder adorar o nome do Senhor juntos aqui nesse lugar. Eu fico muito feliz de poder, nesse tempo de uma hora que nós passamos aqui,
não apenas poder te ver, mas também orar com você, por você, ministrar sua vida, seu coração, e é tão bom poder estar aqui. Nós estamos na Terça da Esperança, e a Terça da Esperança ela é marcada pelos nossos propósitos de oração. Então, você que está vindo pela primeira vez, ao final da nossa celebração, nós vamos chamar aqueles que querem começar uma campanha, um propósito de oração. E você poderá ter a chance de vir à frente, orar com a nossa equipe, pegar o seu cartãozinho e voltar para a sua casa na esperança de que o seu amanhã está na mão de Deus e que nessas 7 semanas você dependerá da resposta, da vontade e do querer de Deus para a sua vida e para o seu coração. Nós estamos hoje muito felizes de poder receber você aqui. Deixa-me dar alguns avisos. Próximo aviso, por favor. Você que deu o seu nome para ser novo membro da nossa comunidade, atenção, hein? Nós começamos as nossas aulas, então a próxima é amanhã às 19h30. Nossa primeira aula é amanhã às 19h30. Então você que deu o seu nome para participar, você tem que vir amanhã, nas quarta-feiras às 19h30, ou no domingo às 9 da manhã. Você pode escolher um desses dois horários. Apenas recordando você, papai e mamãe que gostaria de batizar o seu bebê, a sua criança, o seu filho menor de 11 anos, fica atento que futuramente nós daremos um aviso para uma reunião especial com os papais, tá bom? Mas esse aviso é para os adolescentes, os jovens, os adultos, a melhor idade, que quer participar conosco amanhã às 19h30 aqui no templo. Nós vamos começar a nossa aula, o nosso curso para novos membros, e depois no domingo a próxima turma para poder participar às 9 da manhã aqui no nosso salão social ao lado, tá bom? Nós temos uma nova série de mensagens que está começando no domingo agora. Eu queria convidar você a fazer uma ponte aérea, pular da Terça da Esperança e vir conosco também participar aos domingos. Você que tem vindo apenas às terças, às vezes, eu quero fazer um convite para você participar da nossa comunidade aos domingos. Nós vamos trabalhar essa série de mensagens que começa com o título Discipular. Discípulos, mas discípulos do lar. Discípulos do relacionamento. Nós não vamos falar apenas sobre família. Vamos sim abordar questões conjugais, familiares, marido, mulher, filhos. Isso é óbvio que isso está dentro da casa. Mas nós falaremos sobre relacionamentos. Como a fé, ela amadurece, ela se fortalece na medida que nós travamos relacionamentos saudáveis. Então, venha participar e venha descobrir como é que é uma fé que vai e que ultrapassa as paredes da igreja. Essa é a proposta dessa série de mensagens. É tirar a nossa fé do conforto do templo e levar para o desafio da casa, da família, entre os filhos, entre os amigos, no trabalho, no dia a dia, no lazer. Uma fé que ultrapassa as paredes da igreja e passa a ser praticada no dia a dia, tá bom? Então esse é o nosso aviso para você domingo. E na terça que vem começa, né? Começa uma nova série de mensagens nas terças que chama Diário de um Vencedor. Nós vamos abordar as principais atividades e eventos na vida de Josué. O livro de Josué é o quinto livro das Escrituras, Gênesis, Êxodo, Levítico, Deuteronômio. Josué, esse livro, ele narra as histórias da conquista de Josué da Terra Prometida. A gente tem muito a aprender e a gente tem muito a retirar de lições a respeito da vida de Josué. Terça-feira que vem, às 20 horas aqui, nós começamos essa série de mensagens e hoje nós vamos encerrar o Gente Como a Gente, tá bom? E você pode se inscrever no nosso canal lá no YouTube, basta você acessar Igreja Presbiteriana Independente Sertanópolis. Inscreva-se no nosso canal, você vai receber ali todas as novidades, cada vídeo que é postado. Você pode assistir as mensagens que são ministradas aqui, a de hoje, a de terça passada, a de domingo passado e dos meses anteriores. Você pode acessar e pode assistir as nossas celebrações que ficam arquivadas lá. Basta você entrar no YouTube e procurar por Igreja Presbiteriana Independente Sertanópolis. E o nosso canal de comunicação é esse, você pode falar conosco através de e-mail, através do contato no nosso site, na nossa página, no website. Você pode também falar conosco através do Facebook, facebook.com/IPSertanópolis, e também no WhatsApp, nós estamos aí para a gente manter contato. A gente fica tão distante de uma terça da outra, né? Então a gente quer ficar mais próximo de vocês durante a semana através das nossas redes sociais. Faça contato conosco, vai ser um carinho, uma alegria poder te responder, poder enviar para você materiais também, a gente poder travar relacionamentos, mesmo que sejam virtuais, tá bom? Esses são os nossos avisos. Eu queria que você estivesse preparado agora e pronta para poder fazer uma parte importante das nossas celebrações aqui, que você já tem se acostumado, que é a parte da nossa contribuição. Então, se você hoje veio preparado para isso, você pode fazer nessa canção. Nós vamos devolver nossos dízimos, ofertas, fazer a nossa contribuição aqui à frente nessas urnas, enquanto cantamos essa primeira canção. E se você não veio preparado, não se preocupe. Essa é uma atividade que a gente faz geralmente entre os membros da igreja. Mas nós avisamos para aqueles que quiserem participar e também quiserem ser abençoados,
também podem fazer isso nesse momento. Nós vamos nos colocar em pé nesse momento, por favor. Nós vamos orar pelos dízimos e pelas ofertas. E eu queria que você colocasse nesse envelope o valor que Deus tocar no seu coração. Aqui Deus não está interessado em valores, e muito menos nós. Deus é bom, Deus é o dono dessa causa, e Ele vai nos sustentar, seja como for. Mas você tem a oportunidade de contribuir e também de ser abençoado investindo nesse reino. Pai, aí estão os dízimos, ofertas e as contribuições. Nós queremos celebrar o seu nome através do nosso salário e do nosso sustento. E se tem alguém aqui, Pai, sofrendo com o desemprego, na luta, ó Deus, por um posto de trabalho, nós pedimos a tua bênção. Abre portas, faz um milagre, para que essa pessoa também possa ter essa alegria de ser ofertante na sua presença, em nome de Jesus. Amém. Enquanto cantamos essa canção, com bastante alegria, você pode vir à frente nessas urnas e devolver a sua contribuição. Se não for para te adorar, para que nasci? Se não for para te servir, por que estou aqui? Se eu quero te adorar, te adorar. Se não for para te adorar, para que nasci? Se não for para te servir, porque estou aqui? Se eu quero te adorar, te adorar, Senhor, estou aqui. Senhor, estou aqui. Senhor, estou aqui. Senhor, estou aqui. Aleluia. Diante do trono, Senhor, quero levar minha oferta de amor. Diante do trono, Senhor, quero levar meu sacrifício de louvor. As minhas mãos levantar, tua beleza então contemplar. Com meus lábios declarar toda a minha adoração. Se não for pra te adorar, para que nasci? Se não for pra te servir, porque estou aqui? Se eu quero te adorar, te adorar. Se não for pra te adorar, para que nasci? Se não for pra te servir, porque estou aqui? Se eu quero te adorar, te adorar. Se não for te adorar, para que nasci? Se não for pra te servir, porque estou aqui? Se eu quero te adorar, te adorar.
Senhor, estou aqui. Senhor, estou aqui. Aleluia. Amém. Yes. Crianças de 3 a 8 anos podem vir aqui à frente. Crianças de 3 a 8 anos podem vir aqui à frente. Nós queremos orar por vocês. E também a nossa equipe de intercessão já pode ir se posicionando. Crianças de 3 a 8 anos, nós vamos orar por vocês, para vocês terem uma ministração e possam também ser ministrada na mesma intensidade que nós que ficaremos aqui. Vou pedir para o Luiz Carlos fazer essa oração, Luiz. Pai amado, na tua presença, Pai, como somos felizes, como estamos contentes, Pai, de estar aqui na tua casa. Mas agora, muito especial pela vida dessas crianças, ó Pai, nós suplicamos a Tua bênção sobre a vida das pessoas que estarão ministrando a elas. Pai, fale aos corações desses pequeninos. Esteja conosco, falando também aos nossos corações, em nome de Jesus. Amém. Podem ir, crianças. Deus abençoe vocês, tá bom? E você que está na sua segunda, terceira, quarta semana de oração, segunda, terceira e quarta semana de oração, nós queremos aproveitar esse momento para orar por você, tá? Segunda, terceira e quarta semana de oração, pode vir à frente enquanto cantamos essa canção. Eu só queria pedir que você não se assentasse, que você continuasse adorando ao Senhor no seu lugar e continuasse celebrando o nome de Jesus. Ainda que os meus olhos não possam ver, eu creio em tuas promessas. Se o meu coração ansioso estás, espero em ti, Senhor. Se o meu corpo está sararás, e se tudo está perdido, então eu sei, tu restaurarás. Eu descanso em ti, Rei dos reis, Senhor dos senhores. Eu descanso em ti, Rei dos reis, Senhor dos senhores. Ainda que os meus olhos não possam, ansioso está, espero em ti, Senhor. Se o meu corpo está ferido, então eu sei, tu me sararás. Say.
meus senhores, eu descanso em ti, Rei dos reis, Senhor dos senhores. Aleluia. Essa noite para trazer a palavra aqui aos nossos corações, o Tanner juntamente com o Guilherme, é um dos jovens aqui dessa comunidade que estão se preparando para o ano que vem ingressar numa formação teológica, já aspirando uma vida pastoral, não só na nossa comunidade, mas um chamado pastoral para suas vidas, né? Então nós temos dado essas oportunidades para que esses jovens possam desenvolver, possam crescer, possam também ministrar e ter essa experiência de ser bênção na vida da igreja. Então o Tanner hoje vai trazer a palavra ao nosso coração e vai ministrar as nossas vidas. Ele é líder dos adolescentes aqui da nossa comunidade, todas as quartas-feiras. Se você tem filho adolescente, é esse jovem que está responsável por eles aqui e tem sido um tempo precioso. E se você é adolescente, quarta-feira, amanhã, às 20 horas, é a reunião deles aqui, tá bom? Vamos orar pelo Tanner? Pai, eu quero abençoar a vida do teu filhinho, quero agradecer ao Senhor, a Deus, pelo teu chamado, pela tua santa convocação na vida do teu servo, e que o Senhor o use poderosamente, trazendo a ele paz, direção do Espírito Santo e comunicação da tua palavra santa e poderosa aos nossos corações. Unge seus lábios, sua mente e seu coração, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus, irmãos, boa noite, amém? Acho que dispensa as apresentações, né? O pastor já fez isso por mim. É uma honra, eu quero agradecer aos pastores, ao Conselho da Igreja, ter dado essa oportunidade para mim. E eu estava pensando, há um tempo atrás já, sobre um personagem que vocês devem conhecer, chamado Barrabás. Quem não conhece Barrabás, né? O cara que foi liberto e Jesus foi sacrificado. Tenso, né? Pensar, nossa, o que a gente tem a ver com esse cara? Mas nessa série de mensagens que teve gente como a gente, muitos personagens, eu me identifiquei com muitos, eu não tive aqui presente em todos, e eu fiquei pensando, poxa, Barrabás. E veio de novo esse nome na minha cabeça, falei, meu Deus, quem que é Barrabás? O que eu tenho a ver com Barrabás? O que nós temos a ver com Barrabás? E a história dele em Mateus 27, do versículo 15 ao versículo 26, conta detalhadamente como que Barrabás apareceu na Bíblia. E é uma coisa muito louca, porque ele aparece ali e some, então não tem mais nenhum registro, nem antes nem depois de que Cristo foi crucificado, sobre Barrabás. Só que eu queria trazer uma coisinha para vocês sobre Barrabás, que é essa imagem aqui. O que vocês olham quando vocês veem Barrabás, livre, aquele homem ali cheio de crimes, cheio de erros, condenado pelos seus atos, mas quem é morto é Jesus. Eu, quando eu lembro de Barrabás, eu fico indignado, porque, meu Deus, o cara gerou uma rebelião em Jerusalém, uma coisa muito grande, matou pessoas, então ele era um assassino, ele merecia a cruz, mas Jesus não merecia. Por que Jesus não merecia? Porque Jesus, ele era santo.
Jesus era filho de Deus, ele é filho de Deus, ele é santo. Jesus não tinha nenhum crime. E a minha indignação foi aumentando ao perceber que Barrabás, ele era um criminoso, ele era um assassino, ele merecia estar preso e Jesus não merecia estar preso. Aumentou quando eu vi essa palavra na minha mente: pecador. Eu me identifico com Barrabás. Eu me identifico ao lado de Cristo, preso pelos meus erros, pelos meus pecados. Eu me identifico totalmente. Quando eu venho na minha mente a imagem de Barrabás e de Cristo, eu imagino o Thunder, não imagino mais Barrabás. E vocês? Quem que vocês imaginam? É duro, né? Se imaginar ao lado de Jesus, só que você sendo Barrabás. É complicado, mas é assim que é a nossa imagem. Infelizmente, antes de Jesus morrer numa cruz, era assim que nós éramos. Presos. Não às vezes fisicamente, eu não me imagino às vezes preso fisicamente, mas preso espiritualmente. Pelo meu erro, pelo meu pecado, pelo meu jeito de ser dentro de casa, pelo jeito de eu levar a minha vida no trabalho, na faculdade, na escola. Como tem sido você? O que tem te prendido? Será que às vezes é a forma como você trata a sua família, seus filhos, sua esposa, seu marido? A forma como que vocês, adolescentes e jovens, tratam seus pais, tratam seus amigos nas escolas? A forma como vocês levam a vida fora da igreja, fora na faculdade, na escola? O que que tem te prendido? O que que tem te deixado aprisionado como Barrabás foi aprisionado? E a palavra de Deus, ela é muito clara quando fala que eu era escravo e você era escravo. Em Gálatas 4, de 1 a 7, se você quiser abrir a Bíblia, pode abrir. Se você quiser acompanhar com a gente no telão, começa dizendo: digo, porém, que enquanto o herdeiro é menor de idade, em nada difere de um escravo, embora seja dono de tudo. No entanto, ele está sujeito a guardiões e administradores até o tempo determinado por seu pai. Assim também nós, quando éramos menores, estávamos escravizados aos princípios elementares do mundo. Mas quando chegou a plenitude do tempo, Deus enviou o seu filho, nascido de mulher, nascido debaixo da lei, a fim de redimir os que estavam sob a lei, para que recebêssemos a adoção de filhos. E porque vocês são filhos, Deus enviou o Espírito do seu Filho aos seus corações, o qual clama Abba Pai. Assim, você já não é mais escravo, mas filho, e por ser filho, Deus também o tornou herdeiro. Aqui fala que nós éramos escravos. Já não é, então quer dizer que nós éramos. Realmente, Paulo, ele chega aqui, ele compara a imagem nossa com uma imagem de alguém que é menor de idade, está sob a responsabilidade de um pai, de um tutor. Você que nunca teve, até chegar aos seus 18 anos, você tem que, é tudo pelo seu pai, tudo pela sua mãe. Eu não vi a hora de fazer 18 anos e ficar, nossa, tô livre. Mas não fiquei livre. Mas enfim, todo mundo pensa, fazer 18, tô livre, por quê? Realmente, tudo você depende do seu pai, tudo você depende da sua mãe. Você não tem carteira de motorista para ir para algum lugar. Você tem que precisar da assinatura do seu pai, alguma autorização para ir em algum lugar, da sua mãe, e por aí vai, e muitas as coisas. E Paulo compara nós, desse jeito. Só que não era escravizado pela questão de que eu dependo do meu pai e da minha mãe, mas escravizado pelo mundo. Escravizado pelo seu pecado, escravizado pelo seu erro, escravizado por tudo aquilo que você fez, que Jesus teve que vir e morrer numa cruz para poder pagar. O que eu quero trazer aqui essa noite é o seguinte: Barrabás, ele estava preso, mas ele está livre hoje. Eu não vim falar de um Barrabás que foi preso, que cometeu erros, eu vim falar de um Barrabás que foi liberto. Eu vim falar de uma pessoa que está aqui dentro, que está sendo liberta, que ela vai sair daqui dessa noite liberta. Eu creio que tem três tipos de pessoas aqui essa noite. A pessoa que está começando a ser escravizada pelo mundo. Está começando a olhar e falar, poxa, bacana, né? Dá um pulinho ali fora. Outra pessoa que está totalmente perdida, sem noção do que é ser livre, sem noção do que é estar realmente em Cristo. E uma outra pessoa que ela está aqui livre. E essa noite vocês três vão receber esse tipo de essa palavra de Deus de uma forma estrondosa. Porque vocês vão poder comemorar verdadeiramente a liberdade de vocês.
Barrabás foi livre não para vocês ficarem presos em vocês mesmos. Barrabás foi liberto fisicamente para que isso gerasse em nós uma libertação espiritual. Hoje você está preso nos seus erros, eu estou preso nos meus erros, eu estou preso na minha ansiedade, vocês estão presos na ansiedade, vocês estão presos nos vícios, estamos todos nós presos nos nossos vícios. Só que Barrabás foi livre. Eu tenho a certeza, a convicção de que você não vai sair daqui dessa noite sem essa sua liberdade. Você sabe às vezes o que você precisa para ser livre. A gente sabe, eu conheço o meu coração, eu sei aquilo que eu preciso me libertar. Só que às vezes machuca, mas é necessário. Porque eu quero falar uma coisa para vocês. Quando Barrabás foi livre, depois de Jesus ser crucificado, você está sendo livre para que Jesus reine em você. Para que Jesus cumpra a promessa dentro de você de liberdade, você antes tem que estar sendo livre. Não tem como eu estar com o meu coração totalmente corrompido, totalmente preso, escravizado pelo mundo e pelo pecado, e querendo que Jesus entre. Primeiro eu tenho que me livrar de tudo isso. Você tem que se livrar, você tem que se sentir livre. Olhar e falar, poxa, está difícil, não aguento mais. Está complicado dentro de casa, está complicado com os meus filhos, está complicado na minha empresa, está complicado em tudo, eu não aguento mais. Você tem que se libertar disso para que Jesus reine. Para que Jesus cumpra a promessa dele, que ao lado de Barrabás, ele estava cumprindo a promessa dele. Só que ele foi livre antes de Barrabás. E você tem que ser livre essa noite. E sabe por que eu falo que Jesus, para cumprir a sua promessa, nós temos que ser livre? Porque a palavra diz: assim você já não é mais escravo, mas filho. E por ser filho, Deus também o tornou herdeiro. Para você ser filho, você tem que deixar de ser escravo antes. Para você se tornar herdeiro. E para a liberdade que Cristo nos libertou, fica, pois, firmes e não vos deixeis amarrar de novo ao jugo da escravidão. Portanto, se o Filho os libertar, vocês também serão livres. Vocês, de fato, serão livres. Eu não estou falando aqui de uma... Eu não posso falar se Barrabás foi liberto espiritualmente. Não há mais nenhum relato, não se fala mais sobre ele. Mas eu creio que aquele dia, quando a multidão escolheu Barrabás, foi uma coisa profética no mundo espiritual, cara. Eu não me imagino, sabe, a multidão, ela não estava gritando, solte Barrabás, mas ela estava profetizando sobre a sua vida hoje. Ó, se livra desse seu erro, se livra do seu pecado. Tá difícil com a família, novamente vou repetir isso daqui, tá difícil tudo, mas se livre disso. A multidão pediu a liberdade de Barrabás. Ela está clamando hoje pela sua libertação espiritual. Hoje ela está falando, você está livre. As suas correntes foram quebradas. Não pelo seu merecimento, mas por Cristo. Essa noite tem a convicção de que muitas pessoas sairão daqui e serão libertas. E serão libertas, eu creio nisso. Eu creio que Deus já tem libertado muitos aqui a partir de mim isso. Eu falo de uma liberdade totalmente espiritual, totalmente de se entregar a Deus. Eu não falo de uma liberdade falsa. Muita gente às vezes fala assim, poxa, me libertei. Chega amanhã no trabalho, olha na cara de ninguém, vai passando reto, cara de bravo. Poxa, me libertei. Trata o filho de uma forma muito boa, a esposa de uma forma muito boa, o marido de uma forma muito boa, né? Sabe? Aquela questão de que é de xingamento para pior. Deus está chamando vocês, galera, uma liberdade de verdade. Ele não quer coisa falsa. Deus me chamou há 3, 4 anos atrás para uma liberdade verdadeira. Eu até então não tinha conhecido uma liberdade de verdade, sabe? Eu não tinha conhecido o que era ser livre totalmente daquilo que é o Tanner ser humano. Eu nunca tinha conhecido isso. Mas há 3, 4 anos atrás, mais ou menos, eu conheci essa liberdade. E Deus está te chamando para essa liberdade. E assim como Barrabás era escravo de Pilatos, você está sendo escravo dos seus erros. Só que ali fala, portanto, no último versículo ali, se o Filho os libertar, vocês de fato serão livres. Vocês querem uma boa notícia? Porque ali fala, se o Filho os libertar. João 19, 38 ao versículo 30. Mais tarde, sabendo então que tudo estava concluído,
para que a escritura se cumprisse, Jesus disse: tenho sede. Estava ali uma vasilha cheia de vinagre, então embebedaram uma esponja nela, colocaram a esponja na ponta de um caniço de sopo e a ergueram até os lábios de Jesus. Tendo provado, Jesus disse: está consumado. Amém? Não, vocês não entenderam. Tendo provado, Jesus disse: está consumado. Amém? Gente, está consumado, acabou. Sabe aquela dor que você sente, que você não aguenta, sabe? Meu Deus, acabou. Acabou ali, ó. Jesus, ele curvou a cabeça, entregou o seu espírito. Mas antes, ele falou para a sua vida: está consumado. Seus vícios, seus erros, seus pecados, seus crimes, seja lá o que você cometeu na sua vida inteira, que te afastou do caminho de Deus, que te tirou de uma vida com Deus, simplesmente nesse ato aqui, apenas com essas duas palavras: está consumado, acabou. Jesus não chegou e falou assim: ah, talvez está consumado, ah, quem sabe está consumado, ah, não sei. Ele não ficou, ele falou sobre a sua vida, que está consumado, acabou, chega, você está livre. Você não tem mais que ficar murmurando pelos seus erros do passado, pelos erros que podem acontecer, pelos erros que estão acontecendo, por tudo que está acontecendo na sua vida. Você não deve murmurar, você deve olhar para essa frase aqui, ó: tendo-o provado, Jesus disse, está consumado, e dá um brado de vitória, porque Jesus te libertou. Não é eu que estou falando isso, eu não peguei a Bíblia, escrevi aqui e falei, olha, o Tanner escreveu. Não, está na Bíblia, em João 19, do 28 ao 30. Está consumado, acabou. O choro que era de tristeza vira choro de alegria. Vira choro de alegria. Porque a noite ela é fria, ela é escura, tudo dói, tudo é, você não aguenta mais, mas a alegria ela vem pela manhã. Por causa disso daqui, está consumado, a sua liberdade chegou de verdade em você. Eu estou te convidando para viver essa liberdade. Eu estou cansado de ver pessoas murmurando nos seus erros, murmurando porque, ai, eu aceitei Jesus, mas ai, isso dói, eu não aguento, eu não vou mais do que isso, eu não consigo ir além, eu não consigo fazer isso para Jesus, ai, dói, ai, eu não consigo, a minha família, por quê? E por quê? Para de se perguntar o porquê. Chega. Deus não quer saber o seu porquê. Ele só quer que você pegue essas pequenas duas palavras, está consumado, e viva. Viva isso na sua vida. Como eu disse, nós não sabemos se Barrabás viveu essa liberdade para ele. Nós não sabemos, não temos relatos. Mas assim como nós não sabemos de Barrabás, você sabe da sua vida. Eu não sei sobre Barrabás, eu não sei sobre a sua vida. Você sabe o que você está passando aí. Eu sei o que eu estou passando. Eu sei que está na hora de eu olhar para mim e falar: Tanner, está consumado, vamos parar. Vamos parar, você está livre. Você está livre. Você está livre, você não precisa mais olhar para o passado, olhar para trás, ficar com medo disso voltar, porque já acabou. Há uns domingos atrás, o pastor falou que realmente Deus, ele não... Quando a gente pede perdão para Deus, ele não... Se você falar no outro dia para ele assim: Deus, lembra daquele... Ele fala assim: que pecado? Hã? O que aconteceu? Não, você é meu filho. Sabe por quê? Que ele não lembra? Que ele faz questão de não lembrar, de dar vida nova para você? Porque está consumado, porque acabou. Quando Deus fala que acabou, cara, não é que ele acabou 90%, que fica aqueles 10%. Ai, ó, lembra que você fez... Não, Deus não é disso daí, não. Deus não fica assim: ó, lembra que você fez aquilo? Não. Quando ele falou que está consumado, é porque está. E às vezes depende de você, depende de mim. Depende de mim viver essa consumação na minha vida. Depende de você viver esse ato de fé na sua vida. Depende de você, não depende de mim. Depende de você, porque Cristo já fez a parte dele. Depende de você. Eu tenho a certeza que Barrabás, quando ele foi livre, ele... saiu.
Aceitou, né? Tô livre. Fazer o quê? E você? Será que às vezes você tá livre mesmo? Às vezes fica, né, aquela coisa de eu tô livre. Tá indo. Tô livre. Oi, gente, tô livre. Cara, olha isso aqui. Você tá livre. Jesus, ele não quer que você fique assim, ó. Ele quer que você abra os seus braços, tome a sua cruz, ande com ele e fale assim: Jesus, eu aceito a liberdade, eu tomo para mim a liberdade. Eu tomo essa liberdade que o Senhor me deu para viver ela de verdade. Eu cansei. Essa noite você tem que falar para você mesmo que você cansou. Sabe por quê? Porque Jesus entregou o seu espírito. A partir de agora, você entrega as suas correntes. Sabe por quê? Porque você está livre. É tão bom saber que você está livre, né? Nessa, é ótimo saber. Quando Deus chegou e deu essa notícia para mim, eu falei: meu Deus, não estou acreditando não. Só pode ser zoeira tua, né, Deus? Está de brincadeira, né? Eu estou livre? Como assim? Mas, cara, ele está livre. Ele não pede... Sabe o que ele pede de você quando ele fala que você está livre? Apenas as suas correntes. Ele só quer as suas correntes. Porque no ato de liberdade, Jesus, ele se estendeu numa cruz e as correntes foram quebradas. Não apenas na minha vida, não apenas na vida do pastor, na vida sua, na sua, mas na vida de todos. Essa noite eu não quero me prolongar, eu só quero que vocês entendam uma coisa. Barrabás foi livre fisicamente, foi. Só que Deus te chama para uma liberdade espiritual. Uma liberdade em que você vai chegar na sua casa e vão perguntar para você: o que aconteceu? Quem que é você? Parece que você tá mais solto, você tá sorrindo, você tá feliz, o que foi? Nossa, o que aconteceu com você? Você não era assim, você não falava desse jeito comigo. Nossa, o que aconteceu? Você vai chegar na sua faculdade, jovem, adolescente, tá no ensino médio, vai chegar assim: nossa, que aluno bonzinho, né? Nem parecia aquele que eu deixava para fora 5 aulas para que eu não aguentava mais. O que aconteceu? Nossa, suas notas aumentaram aqui na faculdade, garoto exemplo. Sabe por que você vai estar assim? Porque você vai ter entendido uma coisa: que você está livre. Quando eu entendi que eu era livre, tudo mudou na minha vida. Tudo se tornou mais fácil. Mais fácil de se entender. Você vai passar por muitas dificuldades, você vai achar que você vai estar preso, você vai achar que acabou tudo novamente, só que você lembra que você entendeu que você estava livre? Aí você vai começar a entender que Deus está fazendo você passar pelas coisas, porque Ele quer te moldar, Ele quer te tornar mais forte. Eu quero que essa noite você saia daqui apenas com uma coisa na sua cabeça: você está livre, não importa o que você fez, o que você está fazendo, o que você deixou de fazer. Assim como Jesus me libertou, assim como Ele libertou Barrabás, Ele está te libertando essa noite. Amém? Chama a nossa equipe de intercessão que vem aqui à frente, por favor. O que mais me intriga nessa mensagem é que o melhor que eu posso ser na vida é um Barrabás liberto. Eu sou pastor, há 16 anos convertido, 10 anos pastor, e o melhor que eu posso ser é um ex-Barrabás, que é isso que nós somos, todos nós, você que está sentado aqui, essa equipe que está aqui à frente, todos nós somos ex-Barrabases, que para que fôssemos ser livres, alguém foi crucificado, e esse alguém é Jesus. Para que você fosse livre, alguém foi condenado, e esse alguém que foi condenado foi Jesus. Para que você não tivesse nenhum preço a pagar, alguém pagou todo o preço. Esse alguém é Jesus. O máximo que você pode ser é um Barrabás liberto. E eu fico muito feliz por ser esse Barrabás. Liberto pela graça de Deus, que não foi pelos meus méritos. Eu era um assassino, eu era um condenado, eu era um mentiroso, eu era um escravo do pecado. E Deus simplesmente disse: você está liberto. E que bom que você também pode viver a mesma coisa. Deus não pede só obra de justiça. Deus não pede para você se tornar membro de uma igreja. Deus não pede que você dê o seu dízimo e sua oferta. Deus pede apenas que você aceite o que Ele fez por você na cruz. Ele diz para você: você está liberto. Você está livre. Agora é só sair.
Imagina só, né, Tânia? Deus, o Pilatos fala assim: Barrabás, você está livre, porque um camarada vai morrer no seu lugar. Barrabás: não, eu prefiro morrer no meu lugar mesmo, eu prefiro pagar pelo meu próprio erro. Claro que não. Por isso que Jesus Cristo pagou no lugar de Barrabás, pagou no seu lugar, pagou no meu, e nós somos livres pelo sangue de Jesus. Vamos colocar em pé. Essa canção diz que Jesus é a cura, Jesus é tudo para nós. E você que vai começar a sua campanha de oração, você pode vir aqui à frente receber. Nós temos aqui os nossos cartões aqui à frente, na saída, na nossa mesa, você pode pegá-los também. Hoje é a sua primeira campanha, tá bom? Semana que vem é a segunda, e assim você vai fazer durante 7 semanas. Você que está na quinta, sexta e sétima semana de oração, e você que vai começar hoje, nós vamos orar por você enquanto cantamos essa canção, celebrando que nós somos os Barrabases livres pelo sangue de Jesus, totalmente libertos pela graça do nosso Senhor. Nada é impossível.
Levante suas mãos assim comigo, por favor. Nada é impossível para Ele, nada é impossível para aquele que venceu a cruz, venceu o sepulcro, ressuscitou. Tens o meu mundo em tuas mãos, creio que Ele é tudo que você precisa. Ele é a cura, Ele é a libertação, Ele é a liberdade. Você que está escravizado pelo vício, você que está escravizado pelos maus hábitos, você que está escravizado pelo relacionamento, você que está escravizado por uma situação emocional, Ele é a liberdade, Ele é a vida que você precisa. Jesus, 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 eu preciso. Não há outro igual a Ti, Senhor. Querido Jesus, nós precisamos de Ti. Nós declaramos aqui nesse lugar, Paizinho, nós precisamos de Ti. Nós precisamos de Ti. Nós aceitamos essa noite essa liberdade comprada por nós na cruz do Calvário. Nós recebemos essa liberdade conquistada por nós na cruz do Calvário. Se o Senhor já fez tudo naquela cruz e na Tua ressurreição, e se depende de nós agora aceitarmos isso, nós dizemos sim. Nós recebemos a libertação do vício, nós recebemos a libertação das inimizades, da contenda, do mau humor, da depressão, da síndrome do pânico, das enfermidades, da bancarrota, do espírito de falência, das maldições espirituais, das maldições familiares. Nós recebemos as libertações dadas por Jesus na cruz do Calvário. Nós somos livres em Ti e nós celebramos isso essa noite com o nosso coração alegre e com as nossas palmas em nome de Jesus. Você pode aplaudir? Obrigado, Jesus. Louvado seja o Teu nome. Tu és a cura. Deus abençoe, meus irmãos. Uma boa semana em nome de Jesus.